Bom dia, meu inscrito e minha inscrita do canal Fábio Viana, sigla VR. Se você gostar do vídeo, já deixa o joinha. Se você não gostar, você pode deixar o dislike, não tem problema. Né, gente? Lembrando que aqui eu falo de música, plantas e como lidar com pessoas, né? Que a gente está sempre no meio delas todo santo dia. Ótimo começo de ano, ótimo começo de semana, né? Esqueça tudo que passou de ruim, até as coisas boas, porque não é o que trouxe a gente aqui agora que vai levar a gente aqui para frente, né? Agora é uma outra etapa que a gente vai fazer. Esse ano que passou, jamais ele volta, né? Ele é menos na nossa vida. Tem gente que fala que é mais um ano. Eu sempre gosto de frisar que é menos. Tudo que passou é menos. O que vai chegar, que acrescenta. Então, esquece tudo que passou e vamos fazer a nova etapa, porque não é o que trouxe nós aqui que leva a gente aqui para frente. Fuja sempre das pessoas que alimentam suas dúvidas, que quem alimenta as dúvidas da gente são os nossos piores inimigos. E às vezes a gente acha que não. Você vai fazer uma coisa, a pessoa fala, não dá certo, não dá certo, outra coisa não dá certo. Então, são seus inimigos, né? Então, não deixe as pessoas estragar seus sonhos, seus planos, sua vida com palavras negativas, né? Que as palavras podem criar pontes ou abismo. É a gente que decide o que a gente vai seguir e não os outros. Tudo de bom para você, né? Eu vou falar aquela frase também bacana: afasta das pessoas mosca, porque as moscas só vai pro lixo procurar excremento, e as pessoas abelhas vai no jardim onde é que tem flores, né? Essa frase é bacana. Então vamos começar o nosso ano, nossa semana pensando nisso. Você gostou do vídeo? Você refletiu? Foi bacana? Se inscreva no canal se você não for inscrito. Se você é inscrito, deixa seu joinha. Tudo de bom, ótimo começo de ano. Você está no canal Fábio Viana, sigla VR. Fui, gente.